Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Day Holder, o canal que tem como objetivo a formação de uma carteira previdenciária comprando todos os dias boas ações ou bons fundos imobiliários. Então, o objetivo é eu conseguir me aposentar com esses ativos em um período do longo prazo, talvez 10, 15 anos, enfim. Ah, então, num longo prazo. Longo prazo entre aspas, porque, né, você vai pagar 20 anos aqui comprando ações e você precisa ficar 35 contribuindo na Previdência. Então, né, se a gente for analisar, talvez não seja um período tão longo. E sem contar que eu já estou recebendo a minha aposentadoria. Eu comecei o projeto aí a questão de 3 meses, né? E eu já estou recebendo dividendos. Na Previdência eu teria que trabalhar 30 anos, 35 agora, para começar a receber talvez alguma coisa, né? E aqui a gente já está recebendo os proventos que estão sendo reinvestidos automaticamente, né, formando a bola de neve. Então, assim, ó, a minha pretensão é de obter a liberdade financeira com esses ativos. Hoje, então, é sábado, dia 18 de maio de 2019. Estamos aqui para fazer um overview da semana no panorama semanal. É o programa que a gente tem um pouquinho mais de tempo. Durante a semana, eu vou procurar fazer vídeos um pouquinho mais curtos. Fica mais fácil para assistir mais rápido e durante o panorama a gente conversa um pouquinho mais. Vamos conferir aqui as compras da semana. Então, só para fazer o disclaimer, o conteúdo que eu apresento aqui não se trata de recomendação, indicação ou aconselhamento de investimento, sendo única e exclusiva a responsabilidade do investidor a tomar de decisão. Então, o objetivo aqui é compartilhar informações do meu projeto pessoal, que não deve ser replicado sem orientação profissional, pois existe risco de perda de capital. Então, antes de colocar o seu dinheiro na renda variável, procure entender a flutuação do mercado, a volatilidade, se isso não te preocupa, se você fica tranquilo com isso. Ah, então, o investimento não é para deixar ninguém apavorado, não é para tirar o sono de ninguém. O investimento é para dar tranquilidade para nossa vida. Então, nós temos aqui nossos aportes diários, aqui as execuções da ordens. Gente, eu não trabalho com carteirinha de Excel, tá? Eu estou compartilhando, é um direito que eu tenho de expor o que eu estou fazendo. Não estou lesando ninguém, tá? Mas eu não trabalho com carteirinha de Excel. Eu compro as ações. Então, o aporte médio é em torno de 50, R$ 60. Com o tempo, com o passar dos meses e dos anos, eu vou ter que aumentar, porque os dividendos estão entrando e daqui a pouco esses R$ 1.000, R$ 1.200 que eu coloco todo mês, eles não vão ser mais gastos, porque os próprios dividendos vão ser suficiente para comprar R$ 50 por dia. Então, vou aumentar automaticamente o valor da compra com o passar do tempo, dos meses e dos anos. Então, segunda-feira compramos 3 ações do Banco ABC. Terça-feira, 5 ações de Itaúsa, a holding do Banco Itaú. Na quarta, compramos 2 ações de Taesa, Transmissão Aliança. Na quinta-feira, 4 ações de CCR, concessionária, né, de rodovias, enfim, ela é um pouco mais diversificada, não é só rodovias, né? Engie, eu comprei uma ação na sexta-feira, então esses foram os aportes da semana. E aí, a carteira aqui dos meus dividendos, um site que eu gosto bastante, não recebo nada para estar deixando aqui, mas eu vejo que é um site bem interessante, tá, pessoal? Então aqui, ó, queria mostrar para vocês, ó, o dashboard, né? Então aqui a carteira. Aqui foi uma errada de mão na Grendene, mas eu optei por não vender as ações, tá? Não gosto de vender ação, eu gosto só de comprar ação. Quero cada vez comprar mais. Gente, se vocês forem analisar as pessoas ricas, elas não vendem as coisas. Elas só vendem o que não funciona, o que dá prejuízo, porcarias, elas vendem. A pessoa se torna rica porque ela acumula patrimônio, ela compra terrenos, compra imóveis, ela compra ações, compra empresas, isso que vai deixando ela rica, vai deixando ela com patrimônio grande.
ficar comprando e vendendo coisas só para pagar imposto, só para pagar imposto de renda. Então, se você tiver uma opção melhor, olha, eu vou vender um imóvel para comprar outra coisa melhor. Ok, procure não vender. Bom, mas eu não gosto de girar patrimônio, eu gosto de comprar. Comprar ações, olha, não, eu fico feliz todo dia de manhã quando eu tenho que comprar uma ação. Tomara que eu nunca precise vender. Se alguma que virar uma porcaria, eu vou ter que vender, paciência, né? Mas eu não gostaria de vender, acumular. Olha, gente, eu sou sócio de Fleury, MRV, Porto Seguro, Itaúsa, Ipera, Grendene. Eu sou sócio da Bolsa de Valores, eu tenho B3, Porto Belo, Itube. Sou sócio de Ambev, Sanepar, Banco ABC, SLC, Camil, Taesa, CCR, Cielo, Engie, Crot, CSU Card System, Alupar, Estácio. Sócio de grandes empresas aqui, muito lucrativas. Então, isso é que vai deixando você rico. Eu acredito que a palavra rico não é nem legal a gente falar. Mas ela vai te proporcionar um patrimônio que vai te dar estabilidade, vai te dar segurança para você e para a tua família. Okay? Então, rentabilidade da carteira. Pessoal, olha a importância de pequenos aportes. Professor, o que você compra todo dia R$50? Para evitar situações como essa. Ó, carteira desceu 6,5%, tá? Nós começamos a carteira, eu comecei praticamente lá nos 100 mil pontos. Propositalmente, porque isso aí... vamos colocar aqui só o Ibov. O Ibov é uma coisa bem estranha, porque tem muito lixo no meio, né? Mas se você for analisar o Ibov aqui... Vamos pegar a régua. Olha, o Ibov caiu... 11%, tá caindo 10,5%. A gente começou comprando 100 mil pontos praticamente, tá? A carteira desceu 6,5%. Quanto que desvalorizou? R$261. Eu já recebi uma cacetada de dividendo, já tá para isso aqui praticamente já recebi em dividendo, um pouquinho menos. Tá? Então, R$261. Qual é o dano que causou meu patrimônio? Nenhum. Isso aqui é insignificante no meu patrimônio. Primeiro que eu não tenho 100% em ações, nunca pretendo ter 100% em ações, tá? E o cara que vem aqui, não, eu vou fazer um aporte por mês. Beleza, ele chega aqui e coloca lá um dinheirão dele. Colocou 10 conto, 10 mil, colocou R$50 mil. Aí, claro, agora o cara está esquentando a cabeça, porque, né... Já desvalorizou um monte, o cara começa a se apertar. O pior é que quando esse cara vender, que a coisa vai subir. Então, eu aportando R$50 por dia, me dá tranquilidade aqui, ó. Ó, caiu 6%, opa, R$260, nem cheirou no meu patrimônio. Tá? Com o passar do tempo, se a bolsa cair mais, eu vou comprando mais barato. Se a bolsa subir, depois vai equilibrar isso. Eu vou eliminando a volatilidade, comprando pouquinho de cada vez. E olha só, eu já estou recebendo dividendos. Olha quanto dividendo que já saiu aqui. Ó, saiu 26, ok, né? Que já histórico de proventos. Então tem empresas aqui, ó, que o meu dividend yield, que é do meu preço de compra, que é o yield on cost, ó, CLC tem 9%, 3%, 2%, isso em 2 meses de recebimento de dividendos. Tá? Então, tem que ficar tranquilo, quem tem a estratégia de buy and hold, eu gosto de comprar aos pouquinhos, eu não chego e coloco lá 5 mil de uma vez, 10 mil de uma vez, não, eu vou comprando aos pouquinhos, que eu vou conseguindo equilibrar minha carteira, já é por isso que eu tenho... vários ativos, então eu vou equilibrando R$50 todo dia, isso me dá tranquilidade. Se isso não funciona para você, não faça. Trace a sua estratégia. Nunca siga ninguém. Nunca siga ninguém. Observe 2, 3, 4 pessoas que fazem sentido a estratégia delas, monte a sua, até porque ninguém aqui, eu não sou analista, não posso fazer e nem quero fazer qualquer tipo de indicação, bom? Então as flutuações são normais. Ah, eu não aguento isso.
É de você tem que ir para renda fixa, porque a renda variável não é para você, tá? Você aguenta ver as suas ações cair 20%, 30%? É claro, daí se for ação boa, você sabe que é oportunidade para comprar. E ação ruim, é claro, né? Aí é complicado. Você tem uma porcaria na mão, cai 30%, você se arranca os cabelos. Ah, isso é visto. Então, vimos as nossas operações diárias. Eu vou responder aqui o Thiago Rocha, que pediu se eu compro PNON ou UNIT. Né? Então, vamos responder lá ou colocar aqui em vídeo, porque talvez seja a dúvida de mais pessoas. Vamos lá. Pessoal, o que é uma ON? Deixa eu colocar aqui uma empresa que tem esses três aqui, deixa eu pensar. Acho que Taesa tem as três, sim. Transmissão Aliança. A Taesa. Então, aqui, ó, eu tenho três tipos de ação. Resumindo, tá, pessoal? Só simplificando para que todo mundo entenda, o pessoal é mais iniciante, entenda. O que é uma ação ON? É uma ação ordinária nominativa. É a ação de quem tem poder de voto na empresa, ou seja, quem manda na empresa. Tem essa ação aqui. PN é peixe preferencial nominativa. É a ação que tem direito a recebimentos dos maiores dividendos. Ou seja, uma ON nunca vai pagar mais dividendo do que a PN. Só que essas pessoas que têm essa ação aqui, elas não mandam na empresa. Não tem poder de voto. Então, ela não tem, né, uma voz ativa dentro da empresa. E uma UNIT, isso aqui é complicado até explicar. É uma cesta. Tá? É uma cesta que pega, sei lá, uma ação ON para três PNs e forma lá um combo. E você compra esse combo, tá? Que seria uma UNIT. Resumindo, é isso. Então, o que eu vou procurar ter sempre? Eu vou procurar sempre ter ON. Sempre, se possível, avaliando, analisando, né, para ter a mesma ação do controlador. Se eu tiver ações do novo mercado, né, a Taesa é nível 2, é um nível até razoável. Mas se eu tiver do novo mercado, ações do novo mercado, como, por exemplo... Deixa eu abrir aqui do lado outra aba. Você pega aqui do novo mercado, deixa eu ver. Que empresa que eu tenho aqui? Eu vou colocar aqui Lojas Renner. Todo mundo conhece Lojas Renner. Tá? Nível de governança é do novo mercado, vejam aqui. Ó. Taesa é nível 2. É o nível antes do novo mercado. Então, se você perceber aqui, em Taesa eu tenho ON, PN e UNIT. Tenho as três. Nas Lojas Renner eu só tenho a ON. Porque o novo mercado só tem ON. Então, essa é a diferença. Aí eu já expliquei o que eu prefiro. Sempre ON. Sempre. Se eu puder, eu vou ter ON. Tá bom? Não vou seguir uma regrinha lá, certinha e tal, mas tem situações, pouquíssimas exceções, mas eu sempre vou procurar ter. Olha, professor, situação que você vai comprar uma unit, que é esse combo, tá? Primeiro, ó, você não tem 100% de tag along. Tag along é o direito de venda conjunta. Então, se o controlador da empresa quiser vender as ações, quiser, sei lá, fechar capital, eu tenho direito de venda conjunta. Então, 100% de tag along significa que eu vou vender pelo mesmo preço, por 100% do valor que o controlador da empresa vender. Tag along de 80%, eu vou conseguir vender, eu tenho garantias, né? De vender pelo menos a 80%. É claro, o cara pode me dar 100%. Sim, pode acontecer. Se não me engano, o Itaúsa, quando comprou a Alpargatas, era 80% tag along, não tenho certeza, tá? Mas ela honrou.
Mas a empresa não precisa honrar, ela vai pagar só 80%. Em caso de fechamento de capital, tá bom? Esse que é o detalhe. Fechamento de capital, ou venda da participação, o controlador quer sair da empresa, enfim. Tá bom, pessoal? Então, no caso de Taesa, eu tenho Taesa em carteira, vocês sabem, né? Quem acompanha o canal, cadê Taesa? Aqui, ó, tenho 2,5% de Taesa. Por que que eu tenho a Taesa 11? Vamos aqui nas operações, aqui, ó, site Meus Dividendos. Taesa 11, é essa ação que eu tenho. Por quê? Porque, pessoal, como eu compro R$50 todo dia, eu preciso ter liquidez no mercado fracionário. Mercado fracionário é quando você quer comprar ordens com menos de 100 ativos. Eu posso comprar uma, duas, três, quatro, cinco, ou vender uma, duas, três, quatro, cinco, até 99. Passou para 100, eu passo no mercado padrão. Só que eu tenho que comprar 100 ações de uma vez. Taesa, tá quanto aqui a cotação? Poxa, eu comprei essa semana, nem sei o preço da empresa. Taesa. Tá R$24. Se eu quiser comprar 10, vai dar 240. 100, vai dar R$2.400. Então, eu não vou conseguir comprar um lote padrão. Eu vou ter que ir no fracionário. Aí, eu venho aqui, eu tenho que analisar a liquidez dessa empresa. A TAE11, ela negocia, vou colocar mais para o fim, 1 milhão e 800, 2 milhões de ações por dia. Tem uma liquidez boa. Tá. A Taesa 4, ela tem 5 mil ações por dia. Gente, não, eu não consigo comprar essa empresa. Deixa eu tentar ver se no fracionário que vai aparecer. Não sei se no TradeView aparece a liquidez. Cara, eu não tenho como comprar. Um dia inteiro de negociações, negocia 200 ações, 180 ações. Eu não tenho como comprar a Taesa 4 aqui. Não dá, para mim não tem como comprar. O spread vai ser muito alto. E talvez, sei lá, nem tenha vendedor na pedra. Bom, então, pô, e Taesa, professor, você não gosta da 3, que é o N, ok? Vamos ver a Taesa 3. No mercado padrão, ela vende 5 mil ações. No fracionário, quantas ações ela negocia? 200 ações por dia, não tem condições, eu não vou conseguir comprar essa empresa aqui no fracionário. Não adianta. Ela não tem liquidez nem no mercado padrão de lote cheio. Tá? Então, nesse caso, eu sempre vou preferir comprar essa. Por quê? Pô, 100% tag along, ok? Professor, se não deu para comprar essa, você pode ir para essa? Sim. Se você faz uma compra por mês, sei lá, uma compra por semana, você vai comprar PN. Aí você vai ter 100% tag along. Mas para mim não dá, eu compro a 11. Porque eu vou fazer compra no fracionário. E no fracionário aqui eu não tenho liquidez, não tenho ninguém para me vender. Ah, tem comprador, sei lá, a 12 e vendedor a 14. Não faz sentido você ficar agredindo. Ok, pessoal? Então, nesse caso aqui, eu opto pela Unit. Mas eu sempre vou primeiro aqui, depois aqui. Em última situação, se eu gosto da empresa realmente, se eu vejo que é uma ótima empresa, eu vou, aí eu passo para cá, numa última situação. Não, sinceramente, eu não gosto de Unity. Aqui na carteira vão ter pesos menores a Unity, tá? Ok, e há situações onde eu compro a PN, né? Preferencial nominativa. Sanepar, por exemplo, eu tenho PN. Por que que eu tenho PN? Porque a Sanepar, a SAPRE 3, a SAPRE 3 tem 18 mil ações por dia. Aí eu preciso comprar no fracionário. Coloco F.
Não tem como. Pô, o dia inteiro negocia 400, 500, 600 ações. Não tem como comprar isso aqui. Tá? Deixa eu ver aqui. A 3. Isso. Aí eu vou para 4, tá? A PN. Opa, já tem 500, 600, 900, 1 milhão de ações por dia. Aí já tem uma liquidez boa. 500 mil ações, 800 mil ações, tá? Até que picos de 1 milhão de ações por dia. Aí tem uma liquidez boa, não vou pagar spread. Bom, aí, por que que eu não compro a Unity? Porque a Unity não tem 100% tag along. Se eu consigo comprar uma ação com 100% tag along, aí eu não parto para cá. A Unity aqui tem mais liquidez, sim. Só que aqui já me dá uma liquidez boa para comprar. E eu tenho 100% de tag along. Então por que que eu vou ter 80% se eu consigo ter 100%? Nesse caso faz sentido. Eu gostaria de comprar essa, mas não tem liquidez na SAP 3, não dá. E aí tem os casos mais complexos. Sei lá, um case de Itaúsa, que é a holding do Itaú, tá? As duas 80%. Cara, mesma coisa, eu comprar tanto uma como a outra. Pago mesmo dividendo. Não tem diferença também. Aí eu venho aqui, na ON, eu tenho uma cotação. Aqui é ITSA4 e vamos colocar ITSA3. Colocar no TradingView aqui. Então aqui, ó, ITSA. ITSA3. Itaúsa 4 tá 11. Itaúsa 3 tá 13. Tá bom? Então, nesse caso, tem o mesmo tag along, tem o mesmo dividendo, só que o preço aqui é 20% menor. Ah, provavelmente é risco, o risco já está embutido aqui. Se elas tivessem num preço parecido, ó, sei lá, ó, a Itaúsa 3 está 13 e essa aqui está 12 e pouco, 12,80, 12,70. Aí sim, aí poderia comprar a ON. Porque é a mesma ação do controlador. Então, só para explicar, aí o Thiago perguntou, sei que é dúvida de muita gente nova no canal. Eu não tenho uma coisa fixa, não. Eu analiso a empresa, eu observo. Eu vejo tag along, eu vejo dividendo, eu vejo o preço da ação, o que, que vale a pena. Eu vejo liquidez, né, para verificar o spread. Tá, pessoal? Então, esse é o... O toque aí, eu não faço análise aqui no canal, mas o pessoal só pediu para eu pra falar da minha opinião, tá? Eu não indico nada para ninguém, já falei isso no disclaimer, sobre algumas empresas aqui, ó, duas. Porque o pessoal vê, às vezes, é ação da modinha, ação que dá aquela disparada, que sobe. Gente, o que que eu tenho aqui? Uma carteira previdenciária. Eu quero me aposentar. Esse é o objetivo dessa carteira. Quero me aposentar com esses ativos, com a renda passiva gerada por eles. Tá? E aí o pessoal perguntou assim, ó, eu tenho a carteira bastante diversificada, mas tem alguns setores que eu realmente não conheço, então eu não coloco o meu pé, antes de ter uma opinião bem formada sobre. Aí o pessoal me pergunta sobre... Alguém me perguntou ali sobre Marfrig. Pô, tem Marfrig, qual que é o código dessa empresa agora, cara? Faz uns 3 anos, acho que não abro o gráfico dela. MRFG, se não me engano, é isso aí. Marfrig, o que eu acho de Marfrig? Pessoal, provavelmente isso aqui é a açãozinha da moda. E aí você não pode ser aquele cara, não, eu compro só a empresa do novo mercado. Olha que a bomba que você ia se enfiar. Tá? Marfrig, o que que eu olho? Novo mercado, ok, tal, governança, tem governo, tem free float, tá, enfim,
Tem uma liquidez de 4 milhões de ações por dia, tá bom? Liquidez boa. Mas é assim, ó. Como é que você vai se aposentar numa empresa? Você vai se aposentar com o lucro dela. Porque o lucro que ela vai dar, ela vai dividir em forma de dividendos. Aí você vai receber tua aposentadoriazinha todo mês. E vai curtir a sua vida feliz. Então você vem aqui no lucro dessa empresa. Eu não tenho frigorífico na carteira, só para deixar bem claro, nenhuma. Não pretendo ter frigorífico também. Então o que que você vem aqui, ó, pessoal? Em 2011 até 2017, prejuízo. Da onde que vai sair a tua aposentadoria aqui, ó, nesse período? Como é que você vai se aposentar? Você vai pagar suas contas com o quê aqui, ó? Hã? Olha aqui os proventos. Olha os proventos aqui, ó. Ficou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 anos. Como é que você vai pagar a tua conta de energia? Como é que você vai pagar o teu aluguel? Como é que você vai pagar os remédios? Como é que você vai fazer a compra no mercado? Com isso aqui, ó. Prejuízo, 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 prejuízo. Você não vai conseguir se aposentar com isso aqui. Você vai e vem um ano aqui. Ó, deu 2 bi de lucro. Fica esperto, abre o olho para ver se não é um não recorrente. Talvez não seja nem do, sei lá, da própria operação da empresa, vendeu alguma coisa. Eu nem acompanho esse tipo de empresa, gente. Eu nem me aproximo disso aqui, porque isso aqui é contagioso. Isso aqui é que nem cupim, você tem uma móveis cheio de cupim, móveis bons na casa, você coloca um móvel lá cheio de cupim e apodrece todo o resto, cara. Tem que se afastar disso aqui. É a minha opinião, pelo menos, tá? Aí vem a empresa totalmente descontrolada, dívida, tá? Olha, dívida bruta sobre patrimônio líquido, 1000%, 1500%. Totalmente descontrolada a empresa, não paga dividendo, prejuízo, prejuízo, prejuízo. Vai ficar aqui 8 anos sem receber nada. Isso aqui não é empresa para se aposentar. Quem, o cara que faz trade, ok, isso aqui deve ter uma volatilidade monstro. Só que não é uma empresa para você se aposentar. Para você se aposentar, a empresa tem que dar lucro e ela vai dividir o lucro com você. E aqui você vai. Que ela vai dividir com você? Que não tem o que dividir, não tem dinheiro. Só se ela dividir a dívida, você ajudar ela a pagar. Então, não, gente, aqui, ó, quer ver? Deixa eu só comparar aqui, ó. Olha a dívida bruta da empresa: 15 bilhões. 15 bilhões. Olha o patrimônio líquido dela. Então, não tem como, cara, tá? Isso aqui não é empresa para você se aposentar. Ah, professor, eu sou trader, beleza. Aí lá nos canal de trader lá os caras dão call, compra e venda, torto e direito. Aí você pode fazer o que você quiser. Mas aqui eu não compro esse tipo de empresa. E eu acredito que um holder, gente, sinceramente, não vai comprar isso aqui. Tá? Se você é holder, mas se você é trader, aí você tem a sua estratégia e segue em frente. Mas continue acompanhando o canal aí, seja muito bem-vindo. Que eu puder ajudar, salvar as pessoas da ciranda financeira, né, do mercado de renda variável. O que eu puder fazer realmente, eu vou fazer. Aí tem um código diferente aqui, meu. Enat. Ah, Petenat é outra coisa, tá bom. Isso aqui é Enalta. Isso aqui era a antiga, como é que é o nome daquela empresa lá? Queiroz Galvão. Queiroz Galvão. Gente, assim, ó, petróleo, gás, bioconvulsivo. Eu não entro nesse setor. Tá? Vou deixar bem claro, eu não. Acho que até na triagem, alguma coisa caiu ali e tal, mas assim, ó, setores que eu não entendo muito bem como funciona. Não preciso entender tudo nesse mundo. Tenho ações que eu entendo. Até muita gente fala aqui, ó. Essa empresa aqui, ó, que eu tenho. Card3. Por que que eu tenho? Porque eu conheço a empresa. Eu sei o que a empresa faz. Tem gente que fala que isso aqui é igual a Cielo, não tem nada a ver com Cielo. Tem parte dela sim que faz sentido que é parecida com Cielo, mas não é.
ela trabalha com um outro sentido. Eu compro porque eu conheço, porque eu estudei. Agora, isso aqui eu não conheço, não estudei, não entendo o mercado. Frigorífico eu não compro também, tá? Porque tem questões externas, demanda, bababá, teria que se aprofundar. É, siderúrgica também, não entendo o mercado, tô fora, tá? Não gosto. Então, esse tipo de ativo eu não. Mas assim, o novo mercado tem 100% de long free float, não é muito alto, mas é bom. O governo não tem ações, mas é claro, óbvio, que ele vai exercer influência. Tem o Queiroz Galvão no meio, né? Nem todo mundo aceita. Liquidez dela, 1 milhão e 800, 2 milhões de ações por dia, liquidez não é ruim. Aí você vem aqui, vamos lá. Ó, o patrimônio dessa empresa. Opa, deixa eu pegar o... Ó, o patrimônio dessa empresa. O patrimônio vem crescendo, tá? Receita. Ó, a receita vem crescendo. Bom. Resultado operacional. Ah, tá ok. Deu um prejuízozinho aqui. 2006, ok? É, por isso que você, eu sou defensor da geladeira. Porque uma ação dá prejuízo, eu coloco na geladeira. Eu não vou vender no primeiro ano. Espero o fechamento do anual e eu coloco na geladeira. Deixa ela paradinha lá. Porque ó, lucro aumentou, deu um prejuízo. Ok. No outro ano virou. Será que vai continuar? Não sei. Continuou, melhorou. Aí tem que acompanhar. Pô, aí começa a dar prejuízo de novo. Aí dá 2, 3 anos de lucro. Aí tchau, né? Lucro. É, observando aqui o passar do tempo, empresa dá lucro. A empresa não tem dívida. Ela tem uma dívida de 281 milhões, mas ela tem quase 2 bi em caixa. Fluxo de caixa livre de capex, de reinvestimento, né? Positivo. Teve anos de investimento aqui, agora positivou. Paga um dividendozinho crescendo. Dividendo crescendo. Bom, aqui ela pagou mais do que o próprio lucro, tá? Mas ela paga provavelmente que a empresa está comprando, enfim, deve estar comprando alguma coisa. Eu não acompanho, eu não sei o que ela está comprando, tá bom? Mas sempre paga o dividendozinho. Falar que é uma empresa péssima, não. Ela deu um prejuízozinho aqui, mas aí, ó, aí tem que acompanhar. Eu não acompanho esse setor, não conheço, então essa é a minha opinião. Sigam a estratégia de vocês, tá? Enalta, estranho aqui, sei lá, acho que o nome dela estava muito manchado, já estava mais em página policial, acho que do que sei lá. Então deve ter sido por isso que o pessoal do marketing resolveu trocar. Tá bom, pessoal? Então... esse foi o nosso panorama de hoje. Agradeço por você ter assistido o vídeo. Desejo um bom final de semana para vocês, para todos aí. Se puder compartilhar, dá aquele joinha ali para o YouTube entender que esse vídeo é importante para você, para que esse conteúdo chegue para um número maior de pessoas, para que a gente consiga ajudar, para que a ciranda do mercado financeiro não acabe engolindo as pessoas que estão chegando, muita gente nova chegando aqui, e a gente procura deixar uma informação de qualidade com uma visão de longo prazo. O que vai acontecer amanhã, depois, vai cair mês que vem, ano que vem, isso não tem tanta importância. Longo prazo. Tá? Ações é longo prazo. Só coloque em ações o dinheiro que você não vai usar nos próximos anos. Ok? Então, um grande abraço a todos, um bom fim de semana. Até segunda-feira na nossa próxima compra de ações. E fiquem com Deus.